Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sou a Gisele Lino, empreendedora do Grupo Esmeralda. Sou aqui da cidade americana, estado de São Paulo. Se você aí que está assistindo quiser comprar, se você quiser cadastrar, é só entrar em contato com a G do 19996378854. Nesse número que vocês estão vendo na tela, esse número que eu falei é o número que fala comigo, tá? Vamos lembrar aí que eu tenho o WhatsApp, que é o número que eu falei, tenho o site de vendas, que é o Mãe Casei Agora, tenho o Facebook, o Instagram e o YouTube, tudo Mãe Casei Agora e tudo preparado, tudo feito com muito carinho aí para vocês, tá? Hoje eu vim mostrar um lançamento que não é bem um lançamento, é um lançamento na vitrine, porém esse kit ele já veio em PDA, né, em presente da anfitriã um tempo atrás, que é o kit de sensação, galera. Olha esse kit de sensação, que maravilha que a Tupperware trouxe, né? Eu achei que esse kit muito lindo. Eu sempre, né, quando ele veio, eu sempre me encantei muito, principalmente com aquelas redondinhas ali, que elas têm essas estampas, né, as sensações menores. A gente tem aqui quatro tamanhos de sensação. Essa daqui, ela é a de 1,8, até confirmei aqui do lado. Então, essa aqui é de 1,8, olha. A base dela, ela é transparente, tá? Porém, como a gente coloca a tampa colorida, ela dá tipo um reflexo por dentro e parece que a peça tem um pouco de lilásinho, roxinho, né? É tão difícil ficar falando cor, né, gente? Mas enfim, ela dá de parecer que tem aí um detalhezinho sem ser a base transparente. Nós temos a de 1,2 litros, tá? Que é o mesmo sisteminha de abre e fecha, né? Para abrir e para fechar, vocês viram que facilidade? É só tirar aqui pela lateralzinha, olha, a tampa já se solta com facilidade. E para fechar, a gente só aperta no meio e a tampa também já fecha com facilidade. Gente, isso aqui é uma praticidade tão grande, tão grande, tão grande. Top, né? E aí a gente tem aqui a sensação. Eu não sei se vocês conseguem ver, mas ela tem todo um detalhe de flor, de passarinho, de cesta, né? De coisas de poda, jardinagem em si. Sabe? Eu achei uma estampa muito delicada, muito fofa, né? As duas assim em si, olha só que graça, né? Então, gente, isso aqui é um kit. Sabe aquele kit que você vai arrasar se você der de presente? Com certeza você vai arrasar. Olha, dá para embrulhar dessa forma aqui, bota um laço na ponta, sucesso, não é, gente? Uma maravilha. Então, as sensações não são produtos que vão no micro-ondas, não são produtos que vão no congelador. São produtos que podem ir na geladeira, podem armazenar aí o seu alimento e com certeza vai fazer um belo de um sucesso aí na casa de vocês, tá joia? Se você que tá vendo esse vídeo, se você gostou, quiser comprar, berra aí, grita aí, chama aí, agir, tá? Se você gostou do vídeo, é consultor, compartilha, se inscreva, né, etc e tal. Tá joia, galerinha? Um beijo no coração de cada um. Até o um próximo vídeo. Agora eu falo o que é, fala assim, ó. Tchau, tchau. Fui.